Fala pessoal, muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos aí a Terças com Especialista. Essa que é a nossa última Terças com Especialista desse ano aí, esse projeto que nasceu no mês de julho, se eu não me engano. Depois a gente vai ver melhor aí a respeito disso. E é um prazer ter todos vocês aí comigo nessa noite e com o nosso especialista da noite aí, nosso grande amigo Bruno Gobato. Deixa eu colocar aqui na tela já o nosso bate-papo ao vivo. Vamos ver aqui, tudo certo. Falei Carlos Eduardo, Marco Aurélio, Jaime Polônia, Tanaildo, pessoal aí do curso Master de Impressão 3D, em peso aí na nossa live, na nossa Terças com Especialista, Renato Costa. Olha aí o Renato de São Paulo, Interlagos. Deixa eu ver aqui o Carlos Rodrigo também. Boa noite a todos. É isso aí, pessoal. Vamos chegando aí. Vamos enchendo essa sala, que a palestra de hoje é muito boa. Seja bem-vindo, Gabriel Pandolfo, aí também, aluno do curso Master de Impressão 3D. A perguntinha básica, aquela. Vocês estão me ouvindo? A imagem tá legal, tá tudo certo, a transmissão tá boa. Vamos ver aí, respondam aí. Seja bem-vindo, Paulo Alexandre, o Renato Costa aí também. Vamos ver como está. Respondam aí, pessoal, por favor. Jaime Polônia, nosso amigo Jaime que está em Fortaleza. Deixa eu escrever aqui para ver se está tudo ok. Olha aí, ó. O Luiz falando que sim. Gabriel também sim. Tem um pequeno delay aqui de quando eu falo até vocês me responderem, mas está tudo certo. Pelo que eu estou vendo aí, está tudo certo. Estamos em 11 pessoas nesse momento. Com certeza daqui a pouquinho aí vai lotar essa sala, estaremos em mais pessoas. Nessa que é a nossa 12ª Terças com Especialista. Olha aqui, a Tanaildo falando que está tudo tranquilo, Alexandre já está certo, beleza. Bom, pessoal, é isso então, 12 já, 12 edições aí da Terças com especialista. Trouxemos aí vários especialistas para vocês e eu tenho certeza que esse povo todo aí contribuiu para impressão 3D no Brasil nesse ano. E trouxe muito conhecimento aí. Quem teve o prazer e a oportunidade de olhar todas essas terças com especialistas, eu tenho certeza que gostou do conteúdo, tenho certeza que aprendeu um monte. Então é isso aí, só tenho a agradecer a todos. Eu vou começar aqui o pequeno jabá aí que a gente tem que fazer aqui no começo, e com certeza uma apresentação aí para vocês também que estão assistindo pela primeira vez, que não conhecem ainda. Eu sou o Anderson Godoy, da Escola de Impressão 3D, e eu tenho aqui que apresentar para vocês site da escola. Site da escola é o seguinte, deixa eu só ver aqui. Vamos atualizar aqui, olha aí. Aqui é uma página, ó, do curso Master de Impressão 3D. Depois eu vou falar mais para vocês a respeito do curso Master de Impressão 3D. Antes eu quero falar para você aqui, ó, do nosso canal do YouTube, que é por onde você está assistindo aí essa live. Se você ainda não é inscrito, basta clicar aí e se inscrever e ativar aí as notificações clicando no sininho. E se você gostar dessa live, por gentileza, dê um joinha aí também, que isso ajuda a divulgar o nosso canal. Tenho que falar aqui também do nosso patrocinador oficial, que é a Filamentos 3D Brasil, que está junto conosco aí. E tenho que falar também, deixa eu ver aqui o que mais, a respeito dos nossos especialistas que já passaram por aqui. Hoje eu quero fazer um agradecimento especial a todos eles, aí o Emanuel Campos, Roberto Camanho, o Alexandre Aravec, que falou de Arduino para nós, o Patola, que falou sobre o CURA, tem também o Daniel Romani, aí, que deu uma aula de tipos de impressões 3D, o nosso amigo. Volta, já vou voltar aí. André Ruiz, o Alex Borro, Emanuel Campos repetiu a dose. Tivemos também a Tassiana Pereira aí com bioimpressão, a doutora Maria Kunkel. Tivemos também o Cícero Moraes
E agora a nossa 12ª palestra, exatamente no dia 12 do 12. Para quem gosta aí de coincidências, a nossa 12ª palestra no dia 12 do 12, que é para fechar com chave de ouro aí esse ano especial. Para mim está sendo um ano muito especial, um ano de consolidação aí da Escola de Impressão 3D, com o curso Master de Impressão 3D, com a Terça com Especialistas. Tenho o prazer aí de ter todos esses alunos aí nos assistindo hoje também. E tem sido muito bom compartilhar com vocês esses momentos aqui nessas terças. Eu gostaria que vocês falassem aí um pouco de cada um aí, fala da onde são, por que que estão aqui hoje, receberam o convite, tá tudo legal, tudo certo. Deixa eu ver aqui, eu acho que só teve um ou dois que se apresentou aí e falou de onde era. Pode falar aí, pessoal, da onde vocês são, que eu quero ver aqui quem mais está conosco. Ó, hoje nós temos o Décio Veloso aqui também, Décio que também é aluno do curso Master de Impressão 3D. O Paulo Alexandre, Marcelo Matos também nosso aluno, Carlos Rodrigo. Cara, tem uma galera legal aqui, o número está aumentando de pessoas. Nosso amigo Bruno Gobato já está na espera aí para fazer a transmissão ao vivo para nós. E é isso aí. Olha aí, ó, o Carlos perguntando, cadê o pessoal de Fortaleza? O Jaime é de Fortaleza, Carlos. E o Jaime está aí conosco. Deixa eu ver quem mais aqui. Quem que eu esqueci de falar o nome? Não esqueci, eu acho, de falar o nome de ninguém por enquanto. O pessoal que está assistindo aí pode dar aquele oi. Olha aí, ó, Felipe Mendonça. Sou do sul de Minas. Ô, Felipe, seja bem-vindo. Marco Aurélio também, aluno. Carlos Eduardo. Deixa eu ver quem mais aqui. Gabriel também, aqui de Porto Alegre. O Marcelo, que é de Santa Catarina. Santa Catarina, que eu quero ver se eu dou uma visitada agora nesse verão aí. Deixa eu ver quem mais aqui. O Jaime falando aí. Bom, pessoal, seguinte. O Bruno já está na espera aqui, então. Eu vou pegar e vou chamar o Bruno, o Paulo Blanc, ô Paulo, seja bem-vindo, um abração aí, Paulo que é de Floripa, Eduardo Martins, grande Eduardo, bom, deixa eu chamar o Bruno aqui e nós vamos iniciar aí a nossa última Terças com o Especialista do Ano. Como eu falei para vocês já, muito obrigado pela presença de todos, é um grande prazer aí trazer essa Terças com o Especialista para vocês. E hoje nós vamos receber o Bruno. Deixa eu só ver aqui. Hoje nós temos o prazer de receber o Bruno. Eu vou falar um pouquinho mais a respeito do Bruno. Deixa eu ver aqui. Cadê, Bruno? Cadê? Sobre o especialista. Está aqui, ó. Hoje nós estamos recebendo o Bruno Gobato, tá? O Bruno, ele é ortopedista, especialista em cirurgia do ombro e cotovelo, diretor de TI da Sociedade Brasileira de Ortopedia e diretor científico da Sociedade Catarinense de Ortopedia. Só vou dar um aviso aí para vocês, tá? Eu mandei no e-mail lá que nós vamos ter algumas imagens fortes, cortes de cirurgias e sangue. Então, se você tiver algum problema com isso, só dá uma viradinha pro lado, mas depois volta a assistir, tá? Né, Bruno? Tudo bem? Tudo certo, Rodão, é um prazer estar aqui com vocês. Tá me ouvindo? Só um pouquinho aqui, deixa eu colocar a tua câmera aqui. Olha aí, boa noite, Bruno, seja bem-vindo. Primeiramente, obrigado por ter aceito aí o nosso convite. É um prazer ter você aqui falando com o pessoal na Terças com o Especialista. A partir desse momento aí, a tela é tua. Muito obrigado, Godoy, muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês. Esse é um assunto que eu gosto bastante, a gente já se encontrou bastante aí, né, Godoy? Florianópolis, até mesmo em São Paulo, a gente se encontrou no Insight de Printing esse ano. Eu e o Godoy já tem um contato há bastante tempo aí, na verdade, tentando desenvolver, trazendo o Godoy tentando trazer tudo que é relacionado à impressão 3D e eu com um pouco do lado da medicina. Bom, o Godoy já me apresentou muito bem, meu nome é Bruno Gobato, sou ortopedista, trabalho aqui em Jaraguá do Sul, uma cidade no interior de Santa Catarina, para todo o Brasil. Então, vamos lá. O Godoy já me apresentou, além de impressão 3D, eu trabalhei um tempo com aplicativos. Lá em 2000 e...
2009 eu fiz um aplicativo, consegui trabalhar com esses aplicativos até 2012, depois eu dei uma segurada. Aplicativos que eu fazia basicamente para ortopedia, e daí em 2014 a gente começou a fazer utilização da impressão 3D, e a partir daí não deu tempo mais de desenvolver, então a gente está mais no lado dos aplicativos. Nessa apresentação eu não tenho nenhum conflito de interesses, então são todas, a gente não recebe patrocínio nem interesse de nenhuma empresa, nem mesmo da Filamentos 3D Brasil, né, Godoy? Mas vamos lá. Exatamente. Então, o Godoy já passou aqui essa apresentação bem para o lado da área da medicina, e é bem o nosso dia a dia, tá? Então, o nosso dia a dia envolve sangue. Eu sou cirurgião, então o Godoy já falou, mas quem for um pouco sensível, a gente vai fazer o possível para não ser nada muito, muito diferente, mas não tem nada demais dia a dia. E aqui um disclaimer, né? Lembrando que todos os pacientes que foram apresentados aqui, eles têm consentimento informado, eles sabem que foram gravados e filmados. Isso é uma questão importante. E é importante que a gente não desenvolve prótese. Algumas pessoas acham que a gente desenvolve coisas para colocar nos pacientes e não. O que a gente faz são métodos, instrumentos para nos ajudar na cirurgia. Mas a gente não coloca nada no paciente. Nada que fica no paciente. Isso é importante a gente deixar bem claro, uma questão até jurídica. Como que eu trabalho hoje? Hoje eu tenho três impressoras 3D. Eu tenho uma 7, foi a primeira que eu comprei lá em 2014. O pessoal conhece aí, uma impressora nacional, que usa ABS 3 mm. Funciona muito bem até hoje. Eu acabei de comprar uma CR10 aí, uma CR10 da Creality, da Gearbest. Estou torcendo que chegue, não sei se vai chegar. Tem uma OneHal, que é uma chinesa, uma DS5 Mini, que eu trabalho exclusivamente com PLA. Essa está bem no centro da tela. É uma impressora 3D que o nosso amigo aí, o Paulo Blank, desenvolveu, e é uma impressora muito confiável. E aquela última ali na foto eu já vendi, era uma outra 7, hoje em dia não tenho mais. A gente desenvolve também algumas coisas com realidade aumentada com o HoloLens. Bom, nessa palestra não vai ser uma medicina bonitinha de foto posada. Então, mais ou menos assim. Esse é o nosso dia a dia como ortopedista. Esse é o meu dia a dia. Isso aqui é uma haste, tipo um pino que é colocado no meio do osso e nosso colega aí tá retirando. Então, quando a gente pensa em medicina, a gente pensa tudo em muito, né? Muito bonitinho, tudo muito não sei o quê, muito frufruzinho, tudo não sei o quê. E a medicina, às vezes, não é assim. Na verdade, lá dentro do centro cirúrgico, as coisas são brutas. As coisas nem sempre são tão glamurosas como a gente acha que é quem está de fora. E os conceitos que a gente está trazendo para vocês estão muito relacionados também com a Indústria 4.0, que é essa questão de tempo de realização, descentralização, internet das coisas e modularidade. Vou trazer só algum exemplo, não é o foco aqui da questão, o que a gente, é mais para mostrar para vocês, a gente está trabalhando com realidade aumentada. Esse aqui é um vídeo até que um colega meu fez, o Henrique, em experiência de coluna, onde a gente tem ali na parte mais embaixo, a gente planeja a cirurgia. Vocês podem ver ali, tem uns cilindros amarelos. Esses cilindros amarelos são a localização dos parafusos. A gente faz um 3D da coluna, a gente imprime em 3D essa coluna para nos ajudar na cirurgia. Esses cilindros são os pontos de entrada e a localização exata dos parafusos. E a gente tem utilizado também a realidade aumentada para nos ajudar. Eu vou passar um pouquinho para frente aqui para vocês poderem ver. Olha só, então aqui é um exemplo da realidade aumentada. Essa aqui, a coluna está projetada virtualmente na nossa frente. A gente está usando o HoloLens. E com o HoloLens a gente consegue ter uma noção da direção, no caso, dos parafusos, a localização onde vai entrar os parafusos. E a gente tem feito isso também na cirurgia. Na verdade, a gente tem tentado utilizar essas duas tecnologias combinadas, né? Tanto a impressão 3D quanto a realidade aumentada. Conceitos de realidade aumentada para aquilo que a gente não consegue, talvez, trazer tanto na impressão 3D e a impressão 3D também nos ajudando. Então, aqui é um caso real na cirurgia. Então, essa coluna está projetada virtualmente só nos nossos olhos. É um outro caso, vocês podem ver, os cilindros azuis é a localização do parafuso. Meu colega está ali na cirurgia, ali o corte, a coluna, já foram colocados os parafusos. E a gente utiliza então a realidade aumentada para ter uma noção exata da direção. Se eu vou colocar o parafuso assim, se eu vou colocar assim.
em todos os ângulos. A gente consegue ver, consegue replicar exatamente isso, né? O que a gente planejou na cirurgia. A gente tem trazido uma. Trazendo nossos casos da vida diária para uma biblioteca 3D. Até onde eu saiba, hoje é a maior biblioteca de casos ortopédicos no mundo. Essa biblioteca está lá num repositório que é no Sketchfab. Então, quem tiver vontade de ver, tem um monte de fratura, um monte de caso lá em 3D, pode entrar nesse site chamado sketchfab.com/orto3D. É até preparado para a realidade virtual. Estamos pensando aí num futuro aí onde a realidade virtual realmente esteja um pouco mais presente na nossa vida. Estamos já criando a nossa big data, o nosso banco de dados para poder trabalhar, estudar e quem sabe pensar em outras alternativas. Bom, vamos falar sobre a prototipagem, né? Que é o que a gente veio falar aqui, que é o que eu gosto e é o que vocês estão interessados, que é a impressão 3D. Então, eu vou trazer para vocês alguns exemplos da nossa vida diária. Então, lembrando que a gente vai falar sobre medicina, mas eu sou ortopedista e, além de ortopedista, eu sou ultra especialista. Eu sou especialista em ombro e cotovelo. Então, eu vou mostrar para vocês casos do meu dia a dia, pacientes meus que passaram pela gente e onde a gente utilizou a impressão 3D para benefício, claro, primeiro do paciente, mas também para benefício próprio, para poder entender melhor e estudar melhor as lesões. Isso aqui é um exemplo, então, de uma fratura de clavícula. Fratura da clavícula, uma fratura relativamente comum. E a clavícula é um osso tortuoso, né? Um osso em formato de S, como vocês podem ver nesse modelo. E nem sempre escolher o melhor implante, vocês podem ver, tem três opções de placa, né? Qual placa se adequa melhor a esse paciente? Cada paciente tem uma tortuosidade. Então, olha só como vocês podem ver como a impressão 3D pode nos ajudar a escolher. Esse caso seria um caso que eu poderia botar uma placa pequena, como nessa da imagem inferior, porque é uma fratura menor. Mas vocês podem ver que essa placa não se adequa tão bem. A placa que mais se adequaria nesse paciente é a primeira placa, a placa de cima, que é a placa maior. E a placa vai ficar mais um contorno correto. Então, só para isso, a impressão 3D já me ajuda bastante, porque eu já sei exatamente qual é a placa que eu vou utilizar antes da cirurgia. Aqui é um exemplo de um vídeo que a gente apresentou ano passado, lá nos Estados Unidos, no maior congresso de ortopedia do mundo. A gente trouxe quatro vídeos, só essa questão de quatro vídeos brasileiros que foram aceitos foram os nossos vídeos sobre impressão. Aqui a gente está utilizando um software CAD, eu utilizo nesse caso o Rhino, para fazer o planejamento, para alinhar os fragmentos, que a gente chama de redução. Redução é alinhar os fragmentos. Planejamento da cirurgia em si, que é a colocação da placa, né? No computador também a gente já pode aproveitar e ver qual placa que se adequa melhor, qual a alocação dos parafusos e a impressão 3D. Então vocês podem ver ali um fragmento da clavícula, esse é o fragmento do lado de fora, o fragmento do lado de dentro da clavícula. Aqui a placa, claro que isso aqui é só um exemplo do qual placa eu vou usar, não vou botar uma placa de plástico, a gente só desenha para poder usar em casa, poder para não ter que usar placa. A gente cria alguns guias que nos ajudam na cirurgia. Esse é um guia feito na impressão 3D. Eu vou encaixar esse guia no fragmento da clavícula e ele vai me dizer exatamente qual que é a localização do parafuso. Por que isso? Nem sempre meus colegas ortopedistas conseguem entender, mas talvez o pessoal aí do outro lado, que tem um conhecimento um pouco melhor de engenharia e anatomia, possa entender melhor. Que eu furo dois parafusos de um lado, dois orifícios de um lado, dois orifícios do outro na clavícula, ou em qualquer osso, e eu adapto a placa, essa fratura automaticamente ela vai para o lugar. Esse aqui é um exemplo, não é um exemplo meu, é como que seria uma cirurgia comum, do dia a dia de uma fratura. Você tem que abrir a clavícula inteira, essa é uma clavícula, expor a clavícula como um todo, colocar a placa em cima e ver que posição que você vai ficar a placa. E o que você consegue trazer para a gente isso aqui. É você diminuir o tamanho do acesso, o acesso é o corte. Então, esse é um corte, essa é aquela fratura que a gente mostrou para vocês ali no começo. Então, aqui, como que ficaria a posição? E olha só, vocês podem ver no canto esquerdo da imagem de vocês aqui, que tem um tubinho. Esse tubinho é um tubinho que a gente coloca para colocar os parafusos direto pela pele. Se fosse uma técnica normal, eu teria que fazer o corte dessa cirurgia até o final desse tubinho, né? E não, a gente conseguiu fazer um corte aqui de talvez 2/3 do. Mas a gente está ficando cada vez mais corajoso, cada vez com melhor conhecimento da tecnologia, a ponto de a gente conseguir fazer cortes cada vez menores. Então, esse é o corte que a gente fez para uma fratura de clavícula num paciente, enquanto um corte esperado fosse esse. No caso aqui, provavelmente um pouco menor do que metade do corte. Isso faz com que o paciente tenha uma melhor recuperação, menos dor e uma estética melhor.
Esse é um caso recente agora, talvez tenha um mês no caso, bastante desviada, como vocês podem ver. A gente fez ali o planejamento da cirurgia, mais ou menos onde que vão ficar os parafusos. E aqui vocês podem ver a impressão 3D, o paciente está deitado, né? Do lado de cá do vídeo é o braço do paciente. E aqui o molde nos ajudando a decidir qual o melhor implante, qual a localização dos implantes. Isso faz com que a gente pudesse fazer uma cirurgia pequena como essa, nas linhas azuis que vocês estão vendo, foi o corte. Esse é um paciente que a gente nem tirou o ponto ainda, olha só como fica legal. Em relação ao corte normal, o corte normal seria um corte pelo menos 1 centímetro a mais daqui a placa, né? Então, naquela linha abaixo. Então, quase com 1/3 do tamanho do corte normal, hoje a gente consegue fazer uma cirurgia. Esse paciente tinha 10 dias quando eu fotografei. Já estava levantando os braços, tudo certinho, porque um cortezinho muito pequeno. Então, permite uma recuperação muito maior do paciente, uma estética muito melhor, mas nem a estética, minha preocupação não é estética, é função. Uma função muito mais rápida, muito, muito melhor. Outros casos que a gente tem utilizado a impressão 3D para fratura do húmero proximal. O húmero proximal é a parte do braço, né? Do ombro, do encaixe do braço. Isso aqui é um exemplo, então, de uma fratura bem difícil, paciente com uma certa idade, que tirou o ombro fora do lugar e quebrou, uma fratura que amassou o osso, quebrou, amassou, uma fratura bem complexa. A gente fez o planejamento cirúrgico no computador, ficou um pouco em dúvidas opção de tratamento para ele, ou uma prótese ou uma placa. A gente fez a impressão 3D, esse aqui é um molde que a gente utilizou em casa para testar algumas coisas, e principalmente para saber que tamanho de prótese, que tamanho de placa que a gente utilizar. Vocês podem ver que tem bastante falha, isso é porque o osso realmente é um osso bastante, bastante ruim. E a impressão 3D nos ajuda, principalmente para identificar na hora da cirurgia, o que que a gente está vendo. Por exemplo, isso aqui é uma fratura, é uma outra fratura, não é desse mesmo paciente. Então vocês podem entender que essa aqui é a parte da diáfise. A diáfise é o osso do braço e para cima a gente tem aqui o osso da parte de cima. A parte de baixo é relativamente fácil, é um cilindro. Então é relativamente você entender o que é um cilindro, então você consegue rodar. Então, para essa parte de baixo da fratura, talvez a impressão 3D nem me ajudasse tanto. Mas o que a impressão 3D me ajuda é nisso. Porque o que eu estou vendo aqui, vocês podem ver que essa aqui é o encaixe do braço. Mas a visão que eu tenho da cirurgia desse encaixe é só isso aqui. Então, só isso aqui eu tenho como visão para tentar entender como que está esse osso. Se esse osso está assim, se esse osso está assim, se esse osso está nesse plano. Todas as rotações, porque o ombro é uma articulação móvel, então esse osso pode estar um pouco rodado, um pouco desviado e um pouco girado em todos os planos. E olhando só essa foto, vocês conseguiriam ter essa noção exata de quanto que eu precisaria corrigir todos os planos? É muito difícil. E na cirurgia, realmente, a gente tem essa dificuldade, é muito difícil. Essa é a visão que a gente não tem uma visão espacial, porque existem ligamentos, tendões ao redor, a gente não pode abrir esses ligamentos e tendões para ver, a gente tem que imaginar na nossa cabeça como que está a posição para que a gente possa recuperar a anatomia da forma correta. E nesse caso, a impressão 3D nos ajuda bastante. Esse é aquele outro caso que a gente fez. Esse é um caso que a gente optou por botar uma platina e parafuso, como vocês conseguem ver o raio-x. Mas esse mesmo paciente, a gente ficou na dúvida se a gente ia botar uma prótese. Vocês podem ver aqui na imagem da impressão 3D, a impressão 3D nos ajudaria também nesse paciente a definir o tamanho da prótese. Então, para que ficasse o tamanho exato, e nem sempre isso é fácil. Quando a cabeça está certinha, beleza, é fácil você olhar uma com a outra, mas quando ela está toda fraturada, você não sabe, você começa a imaginar qual que é o tamanho ideal dessa anatomia. Isso aqui é um detalhe técnico muito importante, na verdade é vital, mas isso é uma coisa bem de cirurgião, é a altura dessa prótese, tá? É uma das coisas mais difíceis na cirurgia, como a gente não tem parâmetro de qual altura nós vamos colocar. A altura correta seria isso, mais ou menos ali uns 2 dedos, né, do finalzinho da fratura, colocar a prótese, para que ela fique na altura correta. Se eu colocar a prótese mais para baixo, o que vai acontecer? Pô, o ombro vai encurtar, vai ficar com o braço curto. Se eu colocar a prótese muito para cima, com o ombro longo, estoura os tendões, estoura os ligamentos, o ombro curto não funciona. O ombro longo estoura tudo. Então a altura é uma coisa muito difícil numa fratura da gente ver. Isso a impressão 3D nos ajuda muito. Outros exemplos aqui que vocês podem ver, esse aqui é um caso que a gente já está planejando aqui a localização da platina, né? A plaquinha que a gente está colocando, a posição que vai ficar.
com a impressão 3D, a gente também consegue nas fraturas do ombro fazer cortes cada vez menores, né? Então, como vocês podem ver, esse foi o corte que a gente fez, uma lâmina de bisturi, praticamente o tamanho de uma lâmina de bisturi, desse tamanho, tá? Mais ou menos. Enquanto que um corte normal dessa cirurgia, eu acabei de voltar de uma cirurgia como essa aqui, ajudei um colega, acabei de chegar em casa. A gente fez um corte mais ou menos assim, era um caso que infelizmente era um caso do Serviço Público de Saúde, não teria acesso a esse tipo de tecnologia. A gente fez um corte, acabamos de fazer um corte desse tamanho, uma fratura bastante grave. Enquanto que a gente poderia ter feito um corte desse tamanho com a tecnologia, se ela fosse um pouco mais abrangente. Então, vocês podem ver que isso diminui bastante, não só tempo de cirurgia, taxa de infecção, estética e principalmente a parte de função. A gente tem brincado aí com muita coisa, né? Impressão 3D. Isso aqui é um exemplo de como. Esse aqui é um tornozelo, tá? Como que a gente faz para botar uma platina? A gente fura, a gente tira a broca. Bota um medidor, isso ali que vocês estão vendo no vídeo é um medidor, para saber qual que é o tamanho. O medidor é como se fosse um ganchinho que você entra no furo e coloca, para saber o tamanho do parafuso. Você imagina o tempo que a gente perde de furar, tirar, aí você vai na mesa de cirurgia, pega o medidor, coloca, bota de novo e bota o parafuso. Isso em um, dois parafusos, talvez sejam alguns segundos, mas numa cirurgia que você coloca 20, 22 parafusos. Você imagina o tempo perdido? Então a gente brincou um pouquinho, a gente trabalhou, por exemplo, num exemplo de fazer um medidor em tempo real, utilizando aqui a impressão 3D para testar, onde a gente já tem uma noção exata do tamanho do parafuso. Instrumentos. Isso eu acho que é um dos futuros aí da impressão 3D, mas da manufatura aditiva como um todo, né? Isso que é o que está acontecendo na indústria já há bastante tempo. Essa é a minha caixa de cirurgia do ombro. Então, na verdade, eu tenho 40 instrumentos que eu, Dr. Bruno, uso para fazer cirurgias do ombro. Tá? Tem duas caixas iguais a essa. Vocês podem ver que tem um monte de instrumentos. São só instrumentos específicos para cirurgia do ombro. Você imagina um hospital onde a gente tem, num centro cirúrgico, ortopedia, cirurgia geral, neurocirurgia. Dentro da ortopedia, nós temos a cirurgia do ombro, a cirurgia da mão, a cirurgia do joelho, do quadril, pé, pediátrica, tumor. A cirurgia geral, aparelho digestivo, vascular, urologia. Imagina cada uma dessas múltiplas especialidades com os seus instrumentos específicos. Isso é uma loucura de logística. Qualquer empresa ficaria. Imagina o estoque que você tem que ter, imagina a logística que você tem que ter. Então, sem dúvida, a manufatura aditiva, a impressão 3D vai vir justamente para você trazer instrumentos mais específicos para aquela cirurgia e praticamente em tempo real, né? Que é a economia sob demanda. Esse é um teste de instrumento que a gente fez, a gente desenhou lá o instrumento. Esse é um instrumento muito utilizado, chama-se US Army, um instrumento que é utilizado no Exército Americano. E a gente fez uns testes de impressão 3D para ver se seria possível, se ele teria força tensil. E sim, seria possível a gente fazer alguns instrumentos, inclusive com a impressão 3D. A gente tem feito um pouco de tudo, né? Esse aqui é um tornozelo, um pé, um tornozelo. Essa é uma impressão das primeiras que a gente fez em ABS. Acho que essa impressão já deve ter uns 3 anos. Hoje em dia, acho que a gente já consegue fazer uma qualidade um pouquinho melhor. Esse aqui é uma escápula, uma paleta, que nem o pessoal fala. Esse aqui é um outro exemplo onde a impressão 3D nos ajudou bastante. Um paciente com um acidente de trânsito, uma fratura gravíssima da escápula. Ele não quebrou a escápula, ele explodiu a escápula, né? E nesse caso, a fratura em si da escápula nem é o problema é na fratura na articulação, né? Na glenoide, que a gente chama. Então, essa fratura na articulação é uma articulação extrema, uma cirurgia extremamente difícil, porque lá no meio do ombro e aqui embaixo, onde tem a fratura, tem um nervo, que é o nervo axilar, que é o nervo que faz a gente levantar o braço. A gente está, talvez, a. Não sei, meio centímetro, 1 centímetro no máximo do nervo. Se você atingir esse nervo, a gente perde a função. Então, nesse caso, a gente utilizou a impressão 3D para nos ajudar a planejar o tamanho do parafuso, tudo certinho, e principalmente a localização e o ângulo exato que a gente ia colocar o parafuso, para que eu pudesse colocar ele na melhor posição mecânica possível, mas com uma proteção desse nervo. Então, a gente utilizou a impressão 3D. Outros casos, luxação do ombro. Luxação do ombro é aquele ombro que cai, né? O ombro, quando o paciente cai, ele fica caído. Vocês têm um exemplo ali na foto.
Quando a gente tira o nosso ombro fora do lugar, ele rasga os ligamentos, mas muitas vezes ele faz algumas fraturas. Esse é um exemplo da impressão 3D de uma dessas fraturas. Então, esse é um encaixe do ombro, a gente chama glenoide, tá? E vocês podem ver que na parte anterior ali tem um rebordo, uma fratura, tá? Esse é um caso que a gente. Uma fratura grande, a gente tinha que planejar o que a gente ia fazer com esse caso. Esse é um caso que no planejamento de cirurgia, é um caso de cirurgia. Então, a gente tem algumas opções de cirurgia para esse tipo de lesão. Algumas vezes a gente pode fazer só uma cirurgia laser, que na maior parte das vezes é a maior parte das cirurgias que a gente faz. Mas num caso como esse, onde existe uma fratura muito grande, a gente não pode deixar aquele fragmento solto. Nós temos que cortar um pedacinho do osso e colocar na frente daquele fragmento solto. Então, como vocês podem ver aqui, esse é um exemplo, uma impressão 3D. A gente cortou a parte do ossinho de cima, tá? E colocou logo ali na frente. E aonde está a mágica da impressão 3D nesse caso? Bom, desculpa aí pela pós-produção, a gente não lixou, não fez nada, né? Não é uma obra de arte, isso aqui é para uso diário. Mas olha só, nós temos esse pedacinho de osso ali, com esses dois círculos azuis. Esses dois círculos azuis, eles têm que ficar exatamente a 7 milímetros da bordinha, tá? Então, como que a gente aprende? Esse é um vídeo que tem na internet do Gilles Walsh, que é o cara que mais sabe fazer esse tipo de cirurgia no mundo, tá? Ele fala pra gente assim, ó. Você olha o rebordo e a 7 milímetros do rebordo você fura. Mas como assim 7 milímetros, doutor? É, a 7 milímetros, o senhor... Não, o senhor olha e veja, tá aqui a 7 milímetros e meio. Não tem, não existe uma forma de medição. O espaço é muito pequeno, você não consegue colocar muitos instrumentos para medir. Então é praticamente no olhômetro, a 7 milímetros. Daí você coloca o parafuso. Mas esses 7 milímetros, e se eu colocar 5 milímetros? 2 milímetros de diferença, olha numa regra, 2 milímetros de diferença. Esse paciente vai ter artrose. Vou ferrar com o ombro dele. Se eu não colocar 7 milímetros, eu colocar 8 ou 9 milímetros, 2 ou 3 milímetros do lado de dentro, não vai funcionar essa cirurgia. Ele fez uma cirurgia desnecessária. E a gente faz na medicina isso de olhômetro, tá? É assim que com um de vocês vai acontecer. E felizmente, na maior parte das vezes, a gente acerta bastante. Mas eu, como trabalho nessa área, não posso aceitar algo arbitrário dessa forma. Então a gente utiliza a impressão 3D justamente para nos ajudar. A gente planeja onde vão ficar os parafusos, eu sei exatamente a posição, eu já faço a impressão 3D exatamente na posição, e isso eu consigo transpor para minha cirurgia. Eu posso fazer também alguns instrumentos que me ajudam. Aqui é um exemplo, esse é o osso que eu já cortei, e alguns instrumentos que me ajudam a definir a posição exata de onde vão ficar os furos, para que esses furos fiquem na posição correta. Aqui é um alicatinho que a gente fez, que vocês vão poder ver. Então, que nos ajuda também a definir o tamanho e a posição exata dos furos que a gente tem que fazer. Aqui é um outro exemplo, então, vocês podem ver. E aqui também um outro exemplo da posição dos parafusos. Essa impressão aqui foi feita na mini board do Paulo Blanc, que eu tenho utilizado aí bastante de rotina nos casos aí menorzinhos e tal. Fez essa impressão de teste aqui num PLA vermelho aí do Godoy, um PLA bem, bem bonito. E aqui outros exemplos de impressão. Aqui é um calcanhar, esse é um modelo também dos mais antigos, não tive tempo de fazer a limpeza completa, mas era só para uma análise, uma fratura de calcanhar que a gente também utilizou. Então essa é uma das minhas máquinas, essa é a nossa estação de trabalho. Aqui aquela One Hall trabalhando, uma fratura de húmero, e o nosso dia a dia é isso aí, um monte de osso de braço, espaleta, escápula, pé, tornozelo, clavícula, um monte. E aqui é uma noção mais ou menos. Essa aqui é a minha estação de trabalho mais antiga. Ali era um ombro, aqui é um húmero proximal trabalhando. Aqui era uma outra que eu tinha montado, uma outra impressora, eu nem tenho mais essa impressora hoje em dia. E é isso aí. A gente faz bastante coisa, trabalha com fratura de punho, tentamos fazer algumas talas. Isso aqui é uma tala que a gente tentou desenvolver, mas acabamos deixando de lado. Coluna, isso aqui até você bota essa imagem, né? Porque assim, essa é uma imagem, uma coluna grande, feita em ABS. Olha só como deu bastante warp, né? Eu até tinha colocado ali atrás, vocês podem ver, ele tem uma manta térmica para ver se mantinha um pouco calor, mas
Nem sempre a gente consegue manter o calor, mas algumas impressões têm ficado boas aqui. Vocês conseguem ver uma pena, um húmero, uma loide, que é a parte da paleta, uma fratura de acetábulo. Acetábulo é uma fratura de quadril, uma fratura extremamente difícil de tratar, de entender, porque é tridimensional, é uma fratura muito, muito difícil de você entender só num raio-x ou até mesmo uma tomografia. A impressão 3D ajuda bastante nesse tipo de fratura para identificar. Nos casos aí que a gente tem visto onde a impressão 3D realmente faz a diferença, nem sempre são nesses casos de trauma, de fratura, mas sim quando a gente tem que substituir uma articulação de um paciente, no caso de uma prótese. Então, aqui é um exemplo, a gente está fazendo um planejamento da uma cirurgia de prótese ali no computador, e a gente utiliza a impressão 3D para nos guiar. Isso aqui é um exemplo, um vídeo de uma prótese, isso aqui está na internet, não é um vídeo meu, tá? E olha só, essa é a visão que a gente tem da cirurgia. Aquela bolinha lá, aí a gente coloca esse instrumento na frente e a gente fura. E eu tenho que ter certeza que esse furo está no meio do osso e que ele está na direção correta. Você imagine vendo, visto de frente, ele tem que estar assim, mas ele também tem que estar na posição correta, tanto na direção aqui, quanto na direção aqui. E essa é a visão que a gente tem da cirurgia. É uma visão de frente. Eu não tenho acesso para saber como que está de um lado para o outro. Muitas vezes na cirurgia a gente olha para o osso, vai para a broca, olha de cima, vê se está na direção certa. Eu peço às vezes para o meu auxiliar, e daí? Está na direção certa do lado de cá? Vê de cima, vê de baixo. Para você fazer uma prótese, uma cirurgia com uma demanda, uma dificuldade cirúrgica bastante grande, onde você precisa replicar a anatomia do paciente. E hoje é assim que é feito, talvez em 90% dos casos. E a gente acredita que isso não é o jeito certo de fazer. Eu não posso depender do meu olho, do meu achismo, para botar um pino. Olha só, vocês estão vendo ali um pino que a gente coloca, né? Um pino e torcer que esse pino saia na posição certa. A escápula, ela é mais fina que o meu dedo, tá? Então você imagina que você tem o meu dedo aqui e eu vou fazer o contrário. Você tem aqui esse círculo aqui, que é onde eu vou colocar o pino, e o meu dedo aqui. Eu não estou vendo o meu dedo. Eu tenho que colocar um pino por aqui e esse pino tem que passar no meio do meu dedo, sem ver, tá? Então imagina vocês, a gente passando os parafusos assim, ou um pino assim, que vai ficar no meio, na direção correta, sem ver que está chegando aqui. E esse pino tem que passar no meio. Lembrando que esse pino tem 2,5 milímetros e a escápula é um pouco mais fina que o meu dedinho, tá? Isso é o que eu feito. Então a gente usa a impressão 3D exatamente para nos auxiliar, como vocês podem ver, a posição exata dos pinos dos parafusos. Olha só, vai afinando aqui essa visão que a gente tem de frente. Olha só como é fininha a parte de trás ali. Imagine acertar isso no olhômetro. Então a impressão 3D nos ajuda nesse sentido. A gente às vezes imprime em 3D já o modelo com a direção exata do pino para que eu justamente possa trazer para minha cirurgia, colocar ali do lado. E o pino saia na posição correta ou na posição mais ideal possível. Nem todos os casos você consegue colocar no meio pela deformidade que o paciente tem. Então, a impressão 3D ajuda bastante no direcionamento, algumas vezes, de algumas cirurgias mais difíceis. E essa é uma cirurgia bastante difícil. A gente pode fazer alguns guias também. Esse é o mesmo tipo de osso que encaixa e daí me diz exatamente onde furar. A gente tem feito alguns casos também em outras cirurgias. Na parte da tomografia do paciente, a gente faz lá uma reconstrução em 3D. Esse é um joelho, era um joelho 90 graus, onde a gente fez para planejar uma prótese para um colega nosso. Então a gente faz a reconstrução em 3D desses casos e a impressão, a mini bote ali. A gente fez essa impressão aqui em tamanho menor, primeiro para testar, para ver como é que funciona. E esse é aquele joelhinho que a gente fez aqui, para quem gosta de impressão 3D aí, né? Alguns problemas de retract aí, poder ter melhorado um pouquinho o retract. E alguns outros casos aí, esse aqui é uma escápula, né? Uma paleta, uma coluna, uma fratura de coluna num paciente nosso que a gente tem. Um húmero, né? Um ombro, que é a parte do húmero. Uma perna que eu já tinha mostrado para vocês.
Esse é um caso dessa semana. Eu acabei de imprimir. Deve estar por aqui esse modelo. Está até aqui, ó. Deve estar não. Até aqui. A gente imprimiu em tamanho menor. É um paciente que tem um paciente lá do Rio de Janeiro, na verdade, é um paciente do SUS, inclusive, lá do Rio de Janeiro. Os colegas lá do Rio de Janeiro pediram ajuda para a gente. Ele tem um cotovelo que está fora do lugar, está desencaixado. E a gente fez aqui o planejamento da cirurgia dele. O pré, como o cotovelo tá, e o pós, como ele vai ficar. Realmente, quem não é ortopedista não vai entender. Esse cotovelo está totalmente desencaixado, isso faz com que o paciente não tenha mobilidade. E uma das possibilidades de cirurgia é fazer alguns cortes nos ossos. Então, a gente começou a fazer a impressão 3D para começar a entender como que a gente vai fazer e depois deixar fazer em tamanho real, numa situação definitiva. Bom, todo mundo gostaria de sempre ter lá, né, um cubo desse. A gente sabe que a impressão 3D nem sempre é assim. Quando eu comecei, não é tanto tempo assim, é 4 anos atrás, a gente até via muito mais problema. Hoje em dia, não sei se é pela experiência ou pela confiança das máquinas, até a questão de filamento também já estão provavelmente com certeza muito mais, uma precisão muito maior. As impressões têm sido cada vez melhores, mas a gente não cansa de acordar e depois, às vezes, de 12 horas, e as impressões nossas na medicina assim, são muito longas, porque 8, 12 horas a gente cansa de chegar aí. Quem trabalha com impressão 3D sabe que ainda não é um negócio plug and play, não é. Tem que ter manutenção de máquina. Então, eu acho que essa questão aí da escola do Godoy eu acho muito importante. Eu, até hoje, toda hora estou tentando, tendo que ter alguma manutenção, fazendo ajustes. Você muda às vezes o fornecedor de filamento, você tem que fazer alguns ajustes. Você muda o tipo de filamento, você tem que fazer ajustes. Então, se você não conhecer bem a máquina, você vai acabar tendo isso na sua maior parte das cirurgias, na sua maior parte dos modelos. Hoje em dia, felizmente, tem sido cada vez mais raro acontecer isso. E isso vem um pouco com a experiência. Eu me bati muito, eu não tive acesso a escola de impressão 3D, gostaria de ter tido, tenho certeza que faria, e hoje com certeza eu teria tido muito menos perda de tempo e perda de ferramenta, talvez até não desistido, porque eu pensei várias vezes em desistir, porque toda hora era uma zona como essa. Eu queria agradecer a toda a comunidade RepRap, né? É uma comunidade que quem não participa dos grupos de discussão aí de WhatsApp, tem fórum na internet. Peça para participar. Nós temos o nosso grupo do Rio Grande do Sul do Brasil, nós temos o grupo nacional. A gente troca bastante experiência lá. Quem é do Sul, uma vez por ano a gente faz um encontro. Godoy é um dos organizadores, todo ano. Geralmente é para ter um encontro aí no começo do ano que vem, né, Godoy? A gente acaba geralmente tem feito em Florianópolis, porque fica no meio termo entre Curitiba e o pessoal do Rio Grande do Sul. Então, esperem aí talvez um encontro do sul do Brasil, provavelmente para fevereiro. E gostaria de agradecer a todo mundo aí. Quem tiver interesse, quem tiver alguma dúvida na área, pode mandar um e-mail para mim. Meu e-mail é ombrocotovelo@gmail.com. Muito obrigado a todos. Foi um prazer estar aqui nessa terça-feira à noite com todos vocês. Fala, Brunão, tá me ouvindo aí? 100%. Beleza. Cara, muito obrigado aí pela tua palestra. Nós temos dúvidas, com certeza. O pessoal tá curioso aí em saber quais as técnicas que tu utiliza, quais os softwares que tu utiliza. E deixa eu ver aqui, deixa eu dar uma olhadinha aqui nas perguntas e eu vou te passando aqui então. Já vamos chegando algumas dúvidas aqui. Deixa eu só voltar aqui no. Só voltar aqui no chat e através do chat aqui eu consigo ver quais as perguntas. Bom, Carlos Eduardo perguntou aqui qual o nome do software. Eu já respondi aqui para ele, né? Tu falou aí sobre o Rhino 3D, né? Que é o que tu utiliza. A gente tem vários softwares aí, na verdade, para fazer tudo isso. Hoje gostaria que tivesse um software só. A gente passa aí 3 ou 4 softwares até chegar aí na produção final, né? A gente primeiro trans todas essas imagens que a gente sai são da tomografia, então talvez que muitas perguntas venham daí. São da tomografia, o único exame que a gente consegue ter uma qualidade boa de imagem. Ressonância magnética dá, mas é horrível, não é um bom exame. Então, da tomografia a gente faz um modelo 3D, que é um mesh, né? Que é um modelo STL.
Esse modelo a gente passa no software. Desculpa, qual software eu utilizo para fazer isso? O Invesários, é um software brasileiro, tá? Criado ali em Campinas, pelo pessoal de Campinas que trabalha muito bem com essa parte, tem Mac para Windows. Daí a gente traz esse modelo STL, só que esse modelo STL vem um modelo sujo, né, com coisas que não te interessam. Eu geralmente utilizo o Mesh Mixer, que é um software gratuito para fazer uma limpeza, como se fosse um Photoshop, né? Vou cortando aquilo que não interessa, corrijo alguns defeitos de malha, eventualmente uma coisa ou outra. Diminuo às vezes o modelo, às vezes o modelo vem com 1 milhão de triângulos, às vezes é um modelo, sei lá, de 100 mega com 1 milhão de triângulos. 1 milhão de triângulos não dá para você trabalhar, fica muito pesado, a própria fatiador também vai ficar meio complicado. A gente reduz um pouco o tamanho dos triângulos. E daí a gente vai para um CAD se eu quiser planejar a cirurgia. Se eu não quiser planejar a cirurgia, fazer só a impressão 3D, acabou. Limpo no Mesh Mixer, jogo no fatiador e tá resolvido o problema. Certo. Eu acho que com essa tua resposta aí tu já matou algumas perguntas aqui. Ah, outra pergunta aqui é a respeito do material, tá? Ah, deixa eu ver aqui quem foi que É. perguntou. Deixa eu só ver aqui, o meu chat tá loucão aqui. Só um pouquinho. O Ferreira. Ferreira perguntou aqui qual o material, e daí foi perguntado também a respeito de ir desse material para autoclave, né? O Rodolfo Ramos aqui, ó, no caso para esterilização na autoclave. Autoclave não. O material é o X da questão, né? A gente não tem assim uma, como é que eu posso dizer? Uma certificação de material ainda aqui no Brasil, né? A gente sabe quais os materiais são melhores e os materiais são piores. O PLA, em teoria, como plástico, ele é um material que pode ser utilizado em contato com o organismo. Existem parafusos feitos à base de PLA, existem fios de sutura feitos à base de PLA. O PET também é um material que pode ser utilizado, mas o material melhor utilizado é o nylon, né, a poliamida, tá? Só que é um material um pouco mais difícil de trabalhar. Na maior parte das vezes a gente tenta evitar ao máximo o contato com o paciente, a gente utiliza alguns casos específicos que a gente utiliza o contato com o paciente, né, na cirurgia em si, como vocês podem ver, na maior parte das vezes são casos que a gente usa para planejamento de cirurgia, tá? E com relação ao autoclave, vamos lá. Todos dão para autoclavar, autoclave é esterilizar, tá? Inclusive o PLA, mas com cuidado. O ABS aguenta tranquilo autoclave, o PETG aguenta tranquilo autoclave, o nylon aguenta tranquilo autoclave, o PLA aguenta com bastante cuidado se você souber colocar ele num invólucro estéreo, claro, tipo pacote de Ruffles, né? Pacote de Ruffles a gente sabe que aquele negócio cheio de ar, as batatinhas dentro. Se você fizer algo parecido com um pacote de Ruffles no modelo PLA, não encostar nada no modelo, a gente consegue manter bem o formato. Eu demorei bastante para acertar a minha autoclave, não foi algo de imediato. No tempo de. Isso depende de autoclave para autoclave, tanto na temperatura, quanto na pressão, quanto no tempo de esterilização. Então a gente foi com aqueles modelos biológicos, pessoal que entende da área, que é as fitinhas que me dizem se está esterilizando ou não, até a gente chegar na mínima temperatura onde eu conseguisse ter uma certeza de conseguir uma esterilização sem perder o modelo. Eventualmente acaba deformando um pouco, modelos muito maiores ou muito finos deformam, então a gente já sabe mais ou menos o que vai deformar, o que não vai deformar. Modelos menores, por incrível que pareça, deformam menos. Certo. Gostaria de ter materiais, né? Essa é uma pergunta que a gente não tem uma resposta aqui, nem lá fora, né? Existem algumas resinas para as DLPs que tem da Formlabs tem uma resina que tem uma certa biocompatibilidade. A gente utiliza geralmente plásticos que são biocompatíveis, mas a gente não tem ainda como é que eu posso dizer, uma certificação do material. Mas eu sempre falo isso para os pacientes, acho que para os pacientes, para quem me pergunta. Aquela caixa que vocês viram na minha aula, tá? Tem de tudo. Tem um monte de metal e tudo quanto é lugar.
E isso foi comprado em diversas viagens e locais e congressos. Assim, o instrumento não existe uma certificação, uma Anvisa. A chave que você vai utilizar, gente, martelo, isso não, é um instrumento de metal, ok? Mas a gente não sabe se aquilo lá é um aço inox de alta qualidade. Né? Então, os instrumentos, existe uma preocupação um pouco menor. Claro, quando a gente fala em material implantável que vai ficar no paciente, aí é outra história. Não, a gente deixa bem claro que nada hoje pode ser implantado desses tipos de plásticos, né? Agora que tu falou em instrumento, eu me lembrei que uma vez eu fui operado da perna, que eu quebrei jogando futebol e tal. E daí me perguntaram se eu lembrava alguma coisa da cirurgia. A única coisa que eu lembrava é que o médico tinha pego uma furadeira Black & Decker na mão. É, Aí eu hoje até a gente fiquei. não, até não usa mais Godoy, a Black & Decker, mas a gente utilizava furadeira normal. Pois Comprava é, ali uma furadeira a normal. N1, normal. Não, furadeira normal, com óleo de furadeira, sai aquele, apertava aquele cheirão de óleo queimado. É, isso, talvez, eu utilizei isso há 3, 4 anos atrás. A gente utilizava Black & Decker. A gente dava preferência para aquelas furadeiras a bateria, né? Comprada em loja de ferragem e as Black & Decker também, tá? Sim. Tudo isso era esterilizado, a Black & Decker e é isso. Assim, não é o ideal, não era Isso. o ideal, porque hoje alguns locais talvez até tenham, mas não é o ideal, tá? Mas existe uma preocupação um pouco menor quando é um instrumento, né? Quando é um implante, as coisas na medicina elas são muito mais parecidas com a nossa garagem do que a gente imagina, Sim. né? É, isso são os bastidores, né? Que eu tava falando da Black & Decker, na época eu até me lembro que eu falei pro meu pai, disse, pá, eu não sei se eu tava sonhando ou se era a realidade, mas eu juro que eu vi o médico utilizando uma Black & Decker para furar minha perna. Ele deu risada e falou, capaz, rapaz, isso aí é cheio dos instrumentos lá, da onde que eles vão utilizar uma Black & Decker para furar tua perna? Então tá aí, ó, tá aí a comprovação. Pena que ele não tá Não. olhando essa live Eu não tenho dúvida que era, Godoy. aí. Ah, com certeza era. Deixa eu te fazer mais algumas perguntas aqui, ó. O Rodolfo Ramos, ele que perguntou antes a respeito dos softwares, ele fez uma Família observação. Ramos em todo aí, é. Ele fez uma observação aqui a respeito do planejamento virtual. Qual o CAD que tu utiliza? Eu não sei se ele está falando a respeito ali da questão do óculos ali, qual o software que tu utilizou para gerar aquelas imagens, alguma coisa assim. Entendi. Não, eu acho que é do CAD mesmo que ele está falando. Do Eu Rhino, no uso, na caso. verdade, o Rhino, o Rhino Seros, o Rhino, para uma opção pessoal minha, tá? Existem alternativas aí no mercado. Já fiz planejamento de prótese com 3D Builder da Windows. Planejei já uma prótese de ombro usando 3D Builder, tá? Não só planejei, como desenhei a prótese. A gente não tem acesso aos implantes, então a gente tem que desenhar os implantes com base nas medições que a gente faz. A gente desenha os implantes, imprime em 3D, compara se está legal ou não. Então dá para usar o 3D Builder, tá? Dá para planejar a cirurgia com 3D Builder, dá para planejar com o Rhino. O 3D Builder é o software nativo do Windows 10 hoje em dia, né? O Thinkercad dá para utilizar, que é gratuito. Tinha antes um, dois, três Design, se não me engano, acho que hoje em dia já não tem mais. A gente evita utilizar esses softwares mais de desenho industrial, tipo o Fusion e o SolidWorks, né? Que eles Isso. são mais para trabalhar com sólidos. Eu dou preferência para esses que trabalham com um pouco mais com mesh, tá? Mas qualquer software CAD, qualquer, da tua preferência. Realmente é uma preferência muito pessoal mesmo. Sim. O Ferreira está perguntando o seguinte aqui, está me pedindo se possível repassar para ti a pergunta. É possível sim. Vamos ver aqui. Ele está perguntando se para quem está entrando nesse mercado, assim, de prestar serviço nessa área de medicina, se é necessário conhecimentos técnicos sobre anatomia. Sim e não, Ferreira. Você tem que saber o que a pessoa quer, né? Até mesmo para você evitar fazer impressões grandes, desnecessárias, de partes desnecessárias. Vou te dar um exemplo, Ferreira.
Olha só, isso aqui é um pedacinho de osso que a gente utilizou para planejar uma cirurgia. Isso aqui foi impresso em 30 minutos, tá? Por quê? Isso aqui é o que o cirurgião vai ver na cirurgia, tá? Essa peça anatômica é uma peça anatômica sim, que é uma escápula, tá? Uma peça que inteira levaria 12 horas para fazer. O cirurgião só. Para esse tipo de decisão, ele só precisa disso aqui, que é o que ele vai ver. No final da minha aula, lembra que eu falei para vocês que a gente tem essa visão aqui, e a gente tem que decidir onde vou botar o parafuso bem certinho e tal. Então, no caso dessa cirurgia aqui, para esse colega que eu mandei isso aqui, mandei uns dois desse aqui. Na verdade, que eu já tinha planejado onde ia ficar o furinho, ele só precisava levar para a cirurgia essa pecinha, porque é o que ele vai ver mesmo na cirurgia, ele não vai ver nada, ele não tem acesso a nada mais isso, porque tudo isso está lá para dentro do paciente. Então, por um lado sim, por outro lado não, né? No começo eu fazia os modelos grandes e tal, que são desnecessários. A questão de conhecimento técnico para prestar serviço, eu vejo sim de algumas. Não é essencial, é óbvio que não, tá? Desde que a pessoa que tá pedindo o seu serviço se envolva com o caso, o que é uma exceção no caso dos médicos. O médico não tem tempo para nada. Então, se a pessoa que vai trabalhar com você, ou que vai pedir para você, tiver um tempo disponível de você falar, mostra, ah, isso que você quer, não, eu quero que você corte aqui, tal, tal, tal. Aí, beleza. Se você vai só fazer, talvez você tenha um pouco de dificuldade. Tá? Mas é possível sim, é possível sim, tá? Sim. Uma das questões aí é que o prestador de serviço, no caso, ele tem que ter uma proximidade muito grande com o médico, até daqui a pouco uma liberdade de estar lá dentro do hospital e tal, né? Para poder ter esse contato e saber onde cortar, onde fazer, o que fazer, né? Para prestar um serviço para planejamento de cirurgia, sim, né? Claro, depois Sim. que você fez uma, duas, depois é mais fácil. Eu vou te falar assim, a maior dificuldade que eu vejo para você, tá, Ferreira, que não é o Ramos, chega dos Ramos, é fazer o seguinte, é você fazer com que o teu médico, você conversar com o médico para quem você vai prestar o serviço, né? Questão de tempo e dificuldade, mas se pegar uma pessoa que esteja envolvida e tenha interesse, aí sim, aí vai longe, é relativamente fácil. A impressão 3D na medicina, ela tem as suas dificuldades pela questão anatômica, você tem que estar sempre imprimindo, né, com suporte, mas é uma impressão, é um trabalho que traz um, assim, o médico não está acostumado com isso, então ele se espanta quando ele sabe que ele tem acesso a isso. Talvez por não estar acostumado, ele no começo talvez não saiba te ajudar. Ele nem sabe o que ele quer, porque ele nem sabe o que ele precisa, tá? Mas depois que ele vai utilizando, ele começa a entender que muito das coisas o que ele precisa de você na impressão 3D, né? Não sei se eu me fiz entender. O bacana é o seguinte, agora ele tem uma palestra tua na escola de impressão 3D que ele pode levar para o médico e o médico vai entender o que ele precisa. Sem dúvida, sem dúvida. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui. O Carlos Eduardo fez a seguinte pergunta: a impressão FDM atende bem? Mostra todos os detalhes aí que tu necessita? Sim. O pessoal da odontologia me perguntou, né, lá no Inside 3D Printing, que eles estavam investindo em DLP, né, em resina. E olha, eu imprimo minhas peças em, às vezes, 0,3 de resolução, tá? Camada 0,3, nem 0,2 eu uso. Quando é PLA, eu uso 0,2. Quando é ABS, para algumas coisas, eu uso 0,3. E sim, porque as coisas não são tão, como é que eu posso dizer, tão milimétricas, e a anatomia ela não é tão lisa, então não é um cubo de 2x2, é uma coisa toda alterada. Então, sinceramente, hoje o FDM funciona super bem para mim e eu não penso sequer em ter uma máquina de resina, tá? O meu único objetivo hoje para ter uma resina seria numa questão de liberação, no caso, se a gente conseguisse, eu tenho certeza que essa resina ela é autorizada pela Anvisa, autorizada pela FDA,
Então, beleza. Então, a resina. Então, eu vou utilizar por causa da resina, talvez mais por causa do fornecedor do material e menos por causa da tecnologia ou por causa da resolução. Resolução, para mim, não é um problema. FDM é tranquilo. Certo. Para modelos, né? Não para próteses, nada disso. Sim. Aí, né? Não estamos falando de... Ah? Sim. É, até pela questão que tu falou, que próteses hoje ainda não tem nenhuma certificação pela Anvisa no Brasil, por exemplo, né? Nada, nada, nada. Exato, Nem deixa eu ver. para FDM, nem para... Sim. Rodolfo, o Ramos, ele está perguntando aqui o seguinte: o Rodolfo já, pelo jeito, ele já atua nessa área, tá? Ele está te perguntando o seguinte: Dr. Bruno, utilizei no autoclave, no saco, retirei o vácuo. Mas deformou a peça. Usei a 140 graus na autoclave e ele pergunta o que pode ter acontecido. E daí ele fala aqui que ele fez uma guia de uma glenoide, então era relativamente pequena e mesmo assim ela deformou a 140 graus. Eu acho que dá para baixar um pouquinho essa temperatura, 140 talvez tenha sido muito, tá? Eu acho que dá para chegar a 120 graus de autoclave sem grandes problemas. Eu acho que talvez a temperatura tenha sido um pouquinho elevada, tá? Como eu te falei, o ABS não é o ideal, mas ele aguenta bem. O PET aguenta um pouquinho mais, nylon vai tranquilo, mas o PLA demorou para eu chegar na regulação da minha autoclave. Não foi de uma hora para outra. Deformei um monte de peça, aí tinha peça que não esterilizava correto, deixava a temperatura muito baixa, não esterilizava. Então até chegar na minha ideal. Na verdade, quem regulou o autoclave não fui eu, o enfermeiro que trabalha comigo, então eu vou ser bem honesto com você, eu não sei hoje que temperatura que a gente utiliza lá, eu dou para ele as peças, ele limpa, bota em gás e bota na coisa. Então, sinceramente, eu não tenho como te dizer qual que é o ciclo exato que eu utilizo hoje, de cabeça, eu não sei, mas foram algumas tentativas e erros até chegar no ciclo ideal. Mas eu acho que é bem abaixo de 140 graus, se eu não me engano. Tá? Bem abaixo de 140. E a gente bota só a pecinha na autoclave ali, né? Só ela, mais nada. Certo. Bruno, o Marco Aurélio ele pergunta o seguinte: na área veterinária poderia usar essas próteses? Aí sim, eu acho, né? Acho que sim, acho que sim. Até teria vontade, para falar bem a verdade, de testar. Eu acho que sim. Eu vou ser bem honesto. Eu não sei como é que seria na área veterinária, mas a regulação realmente é totalmente diferente. Eu acho que na veterinária você pode. Eu estaria falando besteira aqui, porque realmente eu não conheço. Mas eu acho que sim. Eu acho que sim. Assim, ó, vamos falar assim. Do ponto de vista mecânico, tá? Eu não vou falar do ponto de vista biológico, porque eu desconheço. Do ponto de vista mecânico, seria possível você fazer uma prótese em nylon e FDM, tá? Tranquilamente, tá? Tranquilamente. Para alguma articulação que talvez não tenha um desgaste tão grande, ou para você botar algo temporário, porque algumas vezes a gente precisa colocar algo que seja temporário até que o paciente melhore de alguma outra coisa, para depois botar uma prótese definitiva ou alguma coisa assim. Mas sim, nylon, mesmo no FDM. Eu acho que seria possível mecanicamente falando, tá? Biologicamente compatível, porque o nylon ele é biologicamente compatível, a poliamida é biologicamente compatível. Eu já vi artigo de um médico holandês que fez uma prótese de quadril com nylon, e no artigo dele funcionou bem. Acho que era holandês, não tenho certeza. Então eu acho que seria biologicamente compatível e seria mecanicamente compatível, dependendo do caso da prótese. Tem algumas próteses, claro, dependendo do encaixe que você precisa. Seja só um negócio que vai fazer um espaçador e ter uma mecânica onde não tenha que ter um encaixe, né? Porque o problema é se você for só força de compressão, sim. Se você botar uma prótese que ele tem que encaixar no meio do osso, que seja uma haste fina entrada no meio do osso, eu acho que o nylon vai quebrar, ele não vai ser possível. Mas se for algo que seja só resistente à compressão, sim, seria possível.
Não recomendo fazer, mas seria possível. Sim, não dá para arranjar problema aí com o pessoal. O Matheus Xavier fala o seguinte: penso em entrar com a Embrapa em um projeto voltado à medicina e impressão 3D, voltado para a área de criação de produto. O que seria interessante? Do que a medicina sente necessidade? Ah, uma pergunta bem ampla, né? Fala de medicina. Eu não sou médico, eu sou ortopedista e cirurgião de ombro. É uma coisa tão grande. O que eu posso dizer para você? A gente, assim, trabalhar com próteses é uma coisa mais difícil, né? Existe uma indústria grande por trás. Eu acho que a gente é algo muito pequeno para trabalhar com próteses. Eu acho que seria o ideal é trabalhar com instrumentos, é o que eu falo, é métodos para otimizar uma cirurgia que já existe, não criar uma cirurgia ou criar algo assim. Na impressão 3D, eu trabalharia com pegaria uma cirurgia ou uma técnica, falando de cirurgia porque é meu dia a dia, né? Tem que ser algo mecânico, certo? Impressão 3D tem que ser algo mecânico. Então, o ideal seria a parte biológica, seria o ideal você fazer alguma coisa de biologia, mas aí é muito difícil, precisa de laboratórios muito, muito sofisticados. Eu trabalharia com alguma coisa mecânica, não sei, tentaria trabalhar com desenvolvimento de produto e instrumento, que é uma coisa mais fácil. Pegaria um cirurgião, ou alguém que tenha um problema e fala, eu tenho esse problema e tentar propor uma solução para esse problema. Sim. O ideal aí seria procurar mesmo algum médico, né, e trocar uma ideia, tentar entender, né, apresentar para ele o que é impressão 3D, falar o que é possível fazer com impressão 3D e aí ver se encaixa no dia a dia dele. Daqui a pouco ele vai se lembrar de algum instrumento que ele usa e tal, né? Todo dia eu. Todo dia não, mas toda vez que eu dou uma aula de impressão 3D, vem colegas médicos, outro e fala: Ah, eu queria fazer um negócio assim, porque tem uma cirurgia que eu queria botar um negócio assim. Sim. Todo mundo tem ideia, tá? Os médicos têm ideias, ou eles, quando vêm para essa conversa, eles abrem a cabeça de ideias. O que ele não consegue desenhar, é transformar essa ideia, talvez, num objeto tridimensional e até mesmo imprimir. Mas com uma pessoa que nem você. Poderia ser essa ponte, que você Sim. tem, o médico tem a ideia, ele tem um problema, uma necessidade, ele te passa a ideia e você realmente desenvolve essa ideia. E aí que está uma questão que essa semana até nós estávamos conversando a respeito da pessoa que vai fornecer esse tipo de trabalho, ela está preparada. Aí que entra a questão da impressão 3D, de tu estar preparado não somente para colocar uma peça para imprimir, para operar uma impressora, mas sim, se você quer entrar nesse tipo de mercado, está preparado para dar todo o suporte para quem for lhe pedir esse tipo de serviço, né? Seja no modelamento, seja em como produzir essa peça, tudo isso é muito importante saber. E essa questão, principalmente do modelamento, do projeto, isso é mais do que 50% do sucesso do resultado final, né? E só dar uma dica pro pessoal que talvez vai entrar nessa hora, as coisas quando em medicina é tudo para ontem, né? Por exemplo, semana passada, agora hoje semana passada um colega meu do Rio tinha um problema no cotovelo, até o mesmo colega que deu esse cotovelo para mim, esse é o segundo caso. Ele me ligou na terça-feira. Ele tinha uma cirurgia no sábado marcada, um cotovelo, um paciente do SUS lá dele, ele tava com muita dúvida, me pediu ajuda. Eu ajudei ele. Na terça-feira ele me mandou a tomografia. Eu imprimi na terça-feira à noite para quarta-feira eu de manhã colocar no correio. Não, foi o contrário. Na quarta-feira ele me mandou tomografia. Eu deixei imprimindo de quarta-feira à noite. Usei minhas três máquinas, porque ele precisava de dois modelos, né? Era um cotovelo, precisava de dois modelos, um para usar na cirurgia e outro para testar antes. Então, na quarta-feira eu deixei imprimindo. De quarta-feira para quinta, imprimiu à noite. Quinta de manhã eu acordei, limpei o modelo. Minha esposa botou no correio no Sedex 10, antes das 10 da manhã, para chegar na sexta-feira no Rio de Janeiro de manhã, para ele na sexta-feira à noite poder dar uma olhada no modelo, testar e usar na cirurgia no sábado. Então, assim, as coisas são. É tudo para ontem, né? Sim. E geralmente você tem que utilizar às vezes mais de uma impressora
para poder dar conta de fazer os modelos, até mesmo porque se um desses modelos tivesse dado erro, e a gente sabe que isso acontece, né? Você acorda no dia seguinte e o modelo deu erro, eu não tinha tempo de refazer esse modelo. Eu tinha que acordar na quinta-feira de manhã, porque eu tinha que trabalhar, e eu tinha que pedir minha esposa botar no correio na quinta-feira de manhã. Se eu tivesse acordado e uma das impressões tivesse dado erro, até daria para mandar, porque eu tinha feito mais do que uma nas máquinas. Mas aí você tem que ter um pouco de. Qual é a palavra que a gente utiliza, Godoy? Não é segurança, é. Tem que ser precavido. Redundância? Redundância, né? Olha Temos que aí. ter redundância nessa área. Tá certo. O Ferreira falou aqui o seguinte, ó, vai uma dica legal aí na série Poor Genius, tem episódios que usam 3D printer no planejamento cirúrgico. Essa série realmente, Pro Genius, tem umas coisas legais. A própria. Só do Grey's Anatomy, eu gosto de ver o Grey's Anatomy. O Grey's Anatomy já trouxe algumas coisas bastante legal. O pessoal não usa muito na ortopedia, para falar a verdade. Aí você vê muito na cardiologia, você vê umas coisas ou outras. Na ortopedia é raro de ver, tá? Por que pareça, é o mais fácil de fazer e é o mais raro de ver. Talvez tenha menos glamour. Mas tem bastante coisa. Fora da ortopedia, tem muito. Como eu tô falando, pessoal da cardiologia, pessoal da cirurgia vascular, alguma coisa de criança, de deformidade de criança, usa-se bastante. Mas eu não tenho dúvida que o mais fácil é a ortopedia, é o mais fácil de fazer, de desenhar o 3D, né? Sim. Uma das coisas que o pessoal pergunta bastante é a questão de fetos também, que teve uma modinha numa época de impressão de fetos e tal. O pessoal pergunta bastante a respeito disso, da tomografia, de como fazer e tal. E hoje tu trouxe uma resposta a respeito disso, que tu falou que a tomografia é o que gera um arquivo melhor, né? Esses fetos o pessoal tira daquele ultrassom, né? Sim. Não é muito fácil, tá, fazer esses fetos. Até a gente já conversou um pouco sobre isso, né, Godoy? Sim. Não é tão simples, porque o ultrassom ele não traz informação de espaço. É difícil essa transformação. Eu cheguei a pesquisar um pouco sobre o assunto, eu não consegui encontrar uma solução para isso. Eu sei que já é feito. Eu vi na Sim. Globo agora, essa semana, final de semana, tem uma mestranda que fez isso. Ah, não sei onde que foi, mas se alguém olhar no Globoplay lá, que programa que foi, tem uma mestranda fazendo um trabalho em cima disso aqui no Brasil, dessa questão dos fetos. Se eu me lembrar até o final da palestra, eu falo para vocês em que programa que foi, vocês dão uma olhadinha no Globoplay. Foi no final de semana passado agora, apareceu na Globo. Isso é bem bacana. Tem o pessoal de Caxias do Sul, aqui no Rio Grande do Sul, que eles fazem esse tipo de trabalho. Aí eu conheço mais algum outro que faz também. Deixa eu ver aqui. O Marco Aurélio fala o seguinte: aqui na clínica veterinária tem uma cirurgião ortopedista e estamos querendo testar. Eles querem testar nos bichinhos aí. Vamos fazer prótese aí pros cachorrinhos aí. Deixa eu ver aqui, o Ricardo de Sena, boa noite a todos. Falando sobre próteses, pode-se fazer a peça em qualquer material e depois fazer através de fundição em titânio? Sim, não, sim. Eu não, nunca fiz isso, mas eu não vou nem falar em titânio. A gente usa esse cimento, existe um cimento chamado cimento ortopédico, tá? O pessoal da neurocirurgia faz, tá? Às vezes, quando você tem um defeito na cabeça muito grande, você perde um pedaço do osso, não tem o que colocar. Aí não, né? Não dá para ficar, às vezes, só a pele e o cérebro, né? Tem que colocar alguma coisa em cima. Então, o pessoal hoje, o que é feito normalmente, é você botar um cimento mesmo ortopédico. E esse cimento é feito moldado na mão, assim, tá? Para ficar o tamanho da calota. Então, o que pode se fazer é o negativo, né? Você faz na impressão 3D o negativo da calota correta, coloca o cimento e, como se fosse fundição, e você utiliza o negativo para fazer um positivo que fique no tamanho certinho, no formato certinho, num material que é um cimento ortopédico, um cimento especial para ser utilizado em cirurgia. Isso sim, eu até acho que a impressão 3D é muito pouco utilizada como negativo. A gente poderia, na medicina, ela deveria ser mais utilizada como negativo, até por essa questão do material. Então, como a gente não consegue dar uma certeza da origem do material, se a gente utilizasse como um negativo e usar um material positivo que a gente sabe, o cimento ortopédico, que é uma coisa que existe toda uma questão de rastreabilidade, sim,
Eu acho que essa é uma ideia muito interessante e a gente precisa de pessoas que tenham estalos de como pensar o contrário, né? Quando a gente fala em negativo é mais difícil, sempre pensando positivo, mas sim, eu acho uma excelente ideia achar formas diferentes de utilizar sim, tá? Eis uma Mas forma. não titânio, né? Vai ter titânio, né? Mas você poderia usar para outras coisas, você pode até com cimento, tá? Sim. Eis um produto. É, é. Acabou de criar um produto aí para medicina. Se já não tem alguém fazendo, mas também se tiver, tem muito centro cirúrgico aí precisando desse tipo de trabalho. Com certeza, se chegar nos médicos aí que entendem disso, vai sair negócio. Deixa eu ver É, essa aqui. questão da calota é bem comum, tá? Já é um produto Sim. realmente no mercado aí. E é caro, cara. Vou te falar Só. que um negócio desse aí, uns 10 pau. Olha aí. E é bacana, cara, pelo seguinte fato. Pelo que tu tá falando, a calota ela é moldada lá dentro do centro cirúrgico, é isso? Ou não? É, na mão, você botar ali, tem um Sim. buraco da cabeça, certo? Tá embaixo, você vai mudando com a mãozinha assim. É, Até fica na posição. e o tempo que o O médico cimento. demora para fazer isso, né? Se ele tiver lá a forma, com Claro. certeza ele vai largar lá dentro, vai fazer o molde perfeito e já vai largar no Isso. lugar lá. Quanto tempo economiza, Isso. né? É. É um mercado. Deixa eu ver aqui o que mais nós temos aqui. Bruno, seguinte, eu sei aí também, o teu tempo é muito precioso. Agora já são 9h16, tá? Já passamos de 1h15 aí de palestra. E tu já respondeu várias perguntas para nós. Nós temos mais algumas aqui, deixa eu te passar. Eu acho que tem mais umas três aqui. Tem uma que eu já te perguntei aí, que foi a respeito do feto. Deixa eu ver, cadê aqui? Depois que eu te perguntei, eu vi aqui que alguém perguntou também. Deixa eu só ver se eu acho. Cara, não estou achando aqui. Só um momentinho. Por favor, pergunte se ele já tentou imprimir um feto por uma imagem de ultrassom. Foi isso que tu respondeu antes aí já, né? Nunca tentei, tá? Sim. Conversei com o pessoal que faz ultrassom 4D. Ah, como que daria? Os caras não têm a menor noção. Então, como eu não tenho acesso a uma máquina dessas para olhar, para ver como é que é, essas máquinas são um pouco mais caras, eu realmente nunca fiz. Legal, o Ferreira está falando o seguinte: então sua demanda é grande e você presta serviços em nível nacional, certo? Está te fazendo essa pergunta se tu presta esse tipo de serviço aí. Sim, não. É, a gente presta serviço para os amigos, praticamente. Quem me pede são amigos, são pessoas que me conhecem. Eu não tenho uma prestação de serviço com uma empresa formalizada, mas sim, os amigos me pedem e a gente faz, sem dúvida. A gente faz bastante, mas geralmente para os amigos. O Marco Aurélio está fazendo uma observação aqui, ele está, acredito que seja uma observação, porque eu não tenho sinal aqui de pergunta, então ele tá falando o seguinte: ultrassom da GE faz em 3D. Legal. Legal, uma É, claro, informação aí. tem vários. É, eu tenho um ultrassom GE, mas eu tenho no meu consultório. Mas não. Aí depende, claro, Modelo e do tal. modelo, provavelmente e tal. É, que bom, isso fica mais fácil. Como eu te falei, você tem que ir lá numa clínica de. Quem tem interesse, tem que pegar numa clínica de ultrassonografia, essas que fazem esses ultrassom 4D, conversar com o administrador, explicar que você quer fazer isso. Testar lá, ir lá um dia testar, dar uma olhada na máquina, ver, deixar eles mexerem na máquina, ver o que que sai de arquivo de lá, e daí beleza, aí você consegue prestar o serviço, sem dúvida. Certo. Gabriel está falando aqui o seguinte. Primeiro a Lívia aqui, ó, tá falando: maravilha, obrigado, doutor Bruno, obrigado, Anderson. Nós que temos que agradecer aí o pessoal que está assistindo também, né? Por estar tá aí consumindo a impressão 3D aí, consumindo essa informação de qualidade aí que o Bruno vem trazer para nós também. Deixa eu ver aqui, o Ricardo também, muito obrigado pela resposta. E o Gabriel aqui, o Gabriel Pandolfo, que é aluno do curso Master de Impressão 3D. Sabe se as empresas que vendem próteses necessitam de serviços de impressão 3D ou é muito fechado este mercado? Eu vou te falar o que eu acho, tá? Eu já tentei vender para empresas esse tipo de serviço, tá? É, até acho, vou ser honesto com vocês, que o mercado hoje
seria mais direcionado para as empresas do que do próprio médico, tá? Mas eu não sei por que elas não enxergam isso. Eu não sei. Não sei se eu não soube vender, se eu não soube vender meu peixe, eu não sou um vendedor, eu sou um técnico. Então, mas sim, a minha visão hoje de mercado, até mais do que o paciente final e o médico, seria a própria empresa. Tá? Você está correto. Você está correto, não. Nós temos o mesmo alinhamento de pensamento. Só que não adianta nada a gente ter o mesmo alinhamento e o cliente não saber disso, né? O cliente não saber que ele precisa, as empresas não sabem que precisam ou não querem saber porque não querem gastar mais, né? Se elas tiverem que gastar mais, vai tirar mais lucro. Eles ganham bem, mas não querem gastar mais. Não sei se eles têm um medo de fornecer um produto e daí, não sei, por exemplo, dar uma infecção e daí pode botar culpa no modelo, daí elas ficam. Não sei se existe um medo jurídico. Não sei se é um medo financeiro, ou se realmente é por mero desconhecimento e ignorância. Também é uma possibilidade. Mas esse, Bruno, esse fato aí das próteses e tal, das empresas que fornecem próteses, não seria muito limitante essa questão aí de não ter uma regulamentação da Anvisa ainda? Sim, sem dúvida. Mas, Godoy, eles poderiam fornecer, por exemplo, um modelo onde o cirurgião poderia olhar antes da cirurgia, não tem nada com a cirurgia em si, né? Onde ele vai poder Certo. olhar, planejar, vai pegar. Ele já tem um modelo no consultório dele da prótese que ele vai colocar, ele vai lá encaixar e tal, sabe? Sim, na verdade eles como Sem necessariamente vendedores, ter né? algo diretamente com a cirurgia em si, no ato cirúrgico. Sim. Seria para o planejamento pré-operatório, tá? Daí eles como vendedores teriam Se uma você entrada conseguir, muito ó, maior, né? quem que falou aí, né? Se você conseguir convencer alguma empresa aí, pode conversar comigo, que eu tenho interesse. Se você for um bom vendedor, a gente trabalha junto. O conhecimento técnico aí a gente eu tenho, talvez eu não consiga vender ainda para esses caras. Tem que dar um jeito de entrar numa empresa dessa. É. Aqui na Free Valley, aqui no Tech Park, onde eu tenho a sede da escola de impressão 3D, fica aqui. Eles estão com um projeto agora, no próximo ano eles vão abrir, se eu não me engano, é no próximo ano agora que eles vão abrir uma escola veterinária e tal, um hospital veterinário também vai ter aqui no campus. E cara, eu tô vendo aí um futuro bem bacana para essa área de prestação de serviço para esse pessoal. Espero que até lá já tenha alguma coisa aí definida, né, a respeito de poder usar ou não poder usar, né? E eu vou te falar uma coisa de mercado, né, Godoy? Mercado da saúde, vamos lá. Quando a gente fala em saúde pública, não tem dinheiro, ninguém pode. Você não pode, por exemplo, como você está lá atendendo um paciente do SUS, e você não pode, o médico não pode pedir para o paciente fazer uma impressão 3D, porque isso não tem fornecido pelo SUS, isso é ilegal. Então, se ele pedir, mesmo que ajude o paciente, é ilegal, ele não pode sequer sugerir para o paciente que faça uma impressão 3D. E quando a gente fala em saúde, a gente está falando na medicina de convênio, né? Saúde suplementar. O paciente de convênio não está acostumado a pagar. O paciente, o dono do cachorrinho, sim, ele paga o que for para ter o cachorrinho dele de volta. Porque ele está acostumado, não existe plano de saúde para cachorro, então ele está acostumado a pagar. O paciente de convênio não está acostumado a pagar. Como a impressão 3D não é fornecida pelos convênios, existe uma questão de mercado que é um pouco difícil. Talvez sair do mercado da saúde e ir para um outro mercado, como existe na odonto, a impressão 3D já é utilizada, meu Deus, há muito tempo. Os caras estão na frente da medicina, pelo menos uns 5 anos na frente da medicina. O mercado já é um mercado muito estabelecido na odontologia, né, de impressão 3D. E eu acredito que esse mercado é estabelecido principalmente porque o fato do paciente que faz um procedimento odontológico, ele não tem um plano de saúde. Ele está pagando, então ele pagar um pouco a mais ou um pouco a menos. É meio estranho falar isso, mas não faz tanta diferença. Ele já está pagando. No paciente da saúde suplementar, que é o plano de saúde, não. Ele já pagou o plano de saúde dele. Ele espera e deveria esperar que ele tivesse tudo já. Ele não está nem acostumado e nem apto a ter uma tecnologia que não tem disponível o plano de saúde. Como o plano de saúde não vai dispor, é difícil. Primeiro, do médico convencer um paciente a gastar esse dinheiro, porque o médico não vai ganhar nada mais por isso, estou falando do meu lado. Então, é uma questão ética você pedir para um paciente
para que ele gaste um dinheiro que deveria ser lá, coberto pelo convênio. Então, uma questão ética é muito difícil, né? Quando você trabalha com a questão ética da medicina, às vezes a saúde do paciente, ela pode até, uma impressão 3D poderia ser, deixa de ser feita, o médico pode até deixar de indicar uma questão, por exemplo, pela questão ética, por uma questão de, pô, é difícil de você falar de dinheiro quando a gente está falando de saúde, né? Dinheiro e saúde, eles não se misturam muito bem. É muito difícil de você conseguir juntar as duas coisas, é muito difícil você conseguir mensurar. E toda uma coisa que hoje custa, e custaria, e custa caro, e custa, tem que ser pago, essa é uma resposta que ninguém sabe. Quem vai pagar? É o paciente? É o próprio cirurgião? De jeito nenhum, o cirurgião não vai abrir mão do honorário dele, do valor dele, que é muito pequeno, por que pareça. O convênio? Bom, tem que convencer um convênio, o paciente não vai querer o convênio, muito menos ainda, e o cirurgião também não. Então, quem vai pagar a conta é a grande dúvida. Resumindo, é algo meio sem solução. Ah, como tu falou, né, tem outras áreas aí, tal, que nem a veterinária, é uma área que com certeza vai ter um mercado muito maior e tem essa dor, né, que é a questão do pet, da pessoa gostar e tal, e não querer ver o bichinho sofrendo, isso e aquilo. E também tem a questão de que a pessoa vai investir nisso, né? Normalmente quem tem um pet, que tem os cuidados ali necessários e tal, sabe que aquilo ali vai gerar gasto. Onde que há 10 anos atrás a gente ouvia falar, por exemplo, em fazer lá uma cirurgia para a cadelinha ganhar filhotes. Hoje já é algo normal, tem muita gente que nem pensa em deixar o animal ganhar de forma natural, já vai lá e paga lá para fazer a cirurgia e ganhar o filhote. Então, realmente é um mercado muito amplo, muito grande aí, que tem dinheiro, né? Porque normalmente as pessoas que têm um pet acabam optando por ter, às vezes, porque não tem um filho ou porque não querem ficar sozinhas em casa e tal, e acabam investindo dinheiro nisso, né? Sem dúvida. Então. E não vou te falar nem a questão de condição financeira, tá? Também. É predisposição a gastar o dinheiro, ou gastar o Sim. dinheiro na saúde, seja o que for, seja na saúde do pet, seja na sua saúde, são diferentes. Sim. Deixa eu ver aqui o que mais o pessoal está falando aqui. Muito obrigado. Ó, o Gabriel falou o seguinte: muito obrigado. Se eu conseguir algo, eu entro em contato com você, doutor. Lhe mando um e-mail. O Marco Aurélio falou que realmente os donos de pets se dispõem a pagar. Deixa eu ver o que mais aqui que nós temos. O próprio Marco, ele falou aqui, talvez pode ser o monopólio para não abrir concorrentes nessa área, né? Voltando àquela questão ali de fornecer para o pessoal que fornece as próteses, né? O Atanaildo está falando o seguinte: muito boa palestra, parabéns Anderson e Bruno. A Lívia pergunta aqui, ó, na cirurgia de animais de grande porte, acho que ela está querendo se Cavalo. referir se pode ter, né, o uso de próteses e tal. É, quando esporte a gente pensaria, sei lá, talvez cavalo, né, que é o que o pessoal acaba tendo mais ali na veterinária. Sim, eu acredito que sim, tá? É que eu desconheço um pouco, Lívia, quais são as opções de prótese ou quais são as articulações, quais são as opções de prótese que a gente utiliza na área veterinária, né? Mas eu tenho certeza que algumas articulações, talvez que não sejam tão importantes, como, sei lá, o joelho ou o quadril, né? São articulações que têm uma carga muito grande. Para articulações um pouco menores, para casos mais específicos, vou chutar um exemplo aqui, tá? O encaixe aqui no pé do cavalo, ou encaixe, uma coisa um pouco menor, onde não seja uma articulação, onde você talvez não exista uma solução para um problema específico. Como se fosse, entre aspas, na mão do cavalo, talvez a impressão 3D possa trazer uma alternativa viável para isso. Para casos talvez um pouco menores, mais específicos, em articulações um pouco mais específicas, né? Não falando das grandes articulações, porque as grandes articulações estão sob carga muito grande. Você trabalhar na impressão 3D numa articulação dessa, mas, por exemplo, num paciente com tumor, né? Um cavalo, um tumor, onde você vai sacrificar ele. Você não tem acesso a fazer nenhuma outra coisa a mais. Você retirar e colocar uma prótese, nem que fique como a gente chama de um espaçador, que é uma coisa que mantém o espaço,
que permite que talvez o animal consiga dar alguns passos, às vezes você salva a vida do animal e dá uma qualidade de vida razoável para ele, num caso como esse, num tumor, numa coisa maior, que provavelmente a alternativa seria só o sacrifício. Então, sim, seria possível. Mas eu entraria mais no lado, assim, nesses casos mais heróicos, né? Se a gente chama em medicina quando é heróico, você não tem nada mais o que fazer. Então, eu começaria por esse lado, sim, Lívia. Até na medicina, né? Eu acho que é um caso. Show de bola, Bruno. Deixa eu ver aqui, tem mais uma aqui, uma colocação do Ferrer, que não é uma pergunta do Ferrer, ele está falando o seguinte: Anderson e Bruno, há ou pretendem montar um curso para manipulação de modelagem 3D, ou um workshop mesmo, que online, para mostrar o processo até a impressão? Cara, Bruno, seguinte, Bruno não, Ferreira, seguinte, nós temos aí no curso Master de Impressão 3D, tá? Um módulo onde nós vamos ensinar os alunos a usar o software Rhino 3D. Então, nós achamos muito importante aí essa questão do modelamento, do processo de modelamento 3D. Como eu falei antes, eu acho que isso pode ser até que seja mais de 50% do sucesso em um negócio de impressão 3D. Falando propriamente dessa parte de medicina e tal, de pegar, por exemplo, os arquivos de uma tomografia e transformar isso e levar esse processo até o final, eu pretendo sim ter na escola de impressão 3D um curso somente voltado para isso. Vamos ver se eu consigo convencer o Bruno aí a ser parceiro dessa ideia, tá? O Godoy já tentou me cantar essa bola faz tempo já, na verdade. Isso não é, olha, não é desse ano isso, hein, Godoy? Tem uns 2 anos já que a gente está conversando sobre isso. Eu vou te falar que é questão realmente de sentar a bunda e montar. A gente acaba passando isso meio por cima. Eu não sei se a pergunta foi para medicina, mas sim, para medicina, a gente tem interesse. Alguns colegas meus, médicos, pedem isso também. Eu vou te falar que é muito mais fácil do que parece, na verdade. Eu até acho que não precisaria de um curso, é uma coisa relativamente simples. Não é um bicho de 7 cabeças, mas o importante, assim, se você sabe trabalhar com qualquer outro tipo de modelo, né? Você vai um CAD com qualquer outro tipo de modelo, então trazer um modelo para impressão 3D, a medicina nada mais é do que um modelo um pouco mais elaborado, só do ponto que você não pode mudar, você não tem muito como trabalhar em cima dele, né? Você não pode fazer um ângulo menor para que imprima sem suporte. Não, aquele é o ângulo que Deus fez, tem que utilizar aqueles ângulos para fazer. Mas o trabalhar com os modelos na medicina não é tão bicho de 7 cabeças assim, tá? Se você souber os princípios básicos aí da impressão 3D dos sólidos e todo o outro resto, saber fazer os modelos, saber como orientar na mesa, né, Godoy? Sim. Depois com a medicina vai fácil. Mas se o Godoy ainda me convence a fazer o curso aí. Cara, na verdade, assim, ó, a escola de impressão 3D, ela nasceu com a ideia de fazer esse curso, o curso Master de Impressão 3D, né? Tu já me acompanha há algum tempo, tu lembra que eu falei no começo que a minha ideia era ensinar o cara a fazer uma impressora 3D. Só que tu sabe também que eu gosto de analisar muito o mercado, se tem uma coisa que eu faço bastante é isso. Então, algumas coisas, assim, algumas decisões são coisas que são fruto dessa análise do mercado lá atrás, há 1, 2, 3 anos atrás, e hoje estão surgindo os resultados. E, cara, realmente, a escola de impressão 3D é algo que eu quero ter. Não vai ser só um curso. Nós vamos ter vários cursos em diversas áreas, que é justamente para isso. Tem o curso Master de impressão 3D, que é onde hoje nós já temos mais de 160 aulas, então quem está a fim de aprender sobre impressão 3D, vai estar bem servido aí. Claro que a gente não vai ter como ensinar tudo num curso, né? Mas o intuito é dar a base maior possível aí para que a pessoa esteja preparada para esse mercado. E com certeza, depois nós vamos fazer cursos mais curtos, cursos menores e específicos. Esse é um curso que tem muita gente que tem interesse, né? E é um curso, como tu falou, pode ser simples. Mas tu chegar nas ferramentas e tu apresentar as ferramentas de uma maneira
com que facilite a vida da pessoa lá e ela consiga atingir o objetivo, o resultado logo, isso é esse facilitador que é o curso, isso é muito bom, né, ter no mercado. Então Não, sem dúvida. tem muita gente que não sabe nem o caminho a tomar, e quando a gente se propor a fazer esse curso e colocar aí, com certeza nós vamos ter muitos alunos interessados. É, eu acho que esse curso até tem que ser em inglês, viu, Godoy? Porque tem muita gente de fora aí pedindo também. Olha Toda hora eu aí. recebo e-mail. Acho que a gente tem que pensar um pouco maior até, hein? Olha, isso é muito bacana, cara. Estamos aí, a plataforma está pronta. Eu estou mexendo agora na escola de impressão 3D, já comecei a mudar a cara dela aí. E a partir do ano que vem, realmente vai ser uma plataforma de cursos voltados para a impressão 3D. E eu não vou medir esforços aí para chegar nesse resultado e nesse objetivo que eu quero. Deixa eu ver aí o que, que mais. O Rodolfo falando que se tiver algo online, tenho total interesse porque moro longe daí. Essa é uma questão que o Rodolfo levantou, que é justamente, cara, é um dos pilares principais da escola de impressão 3D. É esse, poder levar essa tecnologia a qualquer lugar. Não importa se o cara está lá no Nordeste, se o cara está na Amazônia, se o cara está em Roraima, se o cara está lá no final do Rio Grande do Sul, vai chegar, basta ter internet que ele vai conseguir ter esse tipo de conteúdo que nós estamos trazendo hoje e, através dos cursos, vai ter o conteúdo. Como eu falei, a Terças com Especialista, para ver o Bruno, por exemplo, dando uma palestra, antes o pessoal tinha que ir na Inside, né, Bruno? Falando a respeito de impressão 3D, o cara tinha que ir na Inside, tinha que pegar, ir até São Paulo, ficar 1, 2 dias em hotel, pagar para assistir a palestra lá, né? E é um valor alto também, né? E olha o tamanho do investimento. E hoje nós estamos tendo a oportunidade de ter uma palestra contigo aí, falando muito mais coisas do que tu falou na Inside, por exemplo. Né? Muito mais sinceridade, né? Sem o cara ter que sair de casa, né? Se o cara quiser tá lá, desculpa aí se tem alguma mulher aí, mas se o cara quiser tá lá de cueca, por exemplo, assistindo, ele tá lá assistindo, né? Então, cara, isso aqui desburocratiza aí totalmente essa questão da impressão 3D e principalmente essa questão aí de trazer profissionais do teu gabarito, por exemplo, para falar pro pessoal, né? Acho que esse é o caminho, o online é o caminho. Claro que a gente não consegue fazer tudo no online, mas eu acho que é um caminho bem bacana aí para levar esse conhecimento. Godoy, vamos finalizar. É, só para dar Vamos. uma coisa aí, quem quiser, eu posto bastante coisa aí, quem tiver interesse na área, eu posto bastante coisa no Twitter, tá? Meu Twitter é @bgobato, meu sobrenome é Gobato com dois Bs, bgobato1981, tá? @bgobato1981. E no meu LinkedIn, que é o que eu uso mais para falar a verdade, é o LinkedIn, tá? Quase todo dia tem coisa. Não vou falar todo dia, mas aí umas 2, 3 vezes por semana tem as coisas que a gente toda semana que está fazendo. Tem coisa lá no LinkedIn, tem muita coisa já no LinkedIn postada, tá? É, mas o LinkedIn tem que procurar pelo meu nome, né? Bruno Gobato. Me chama lá e pode ver. Godoy, eu vou desligar porque daqui a pouco aí meu Vale Night já tá acabando. Não, tá certo. Eu já tinha falado antes sobre a última pergunta, até teve mais alguma coisa aqui, mas está tudo certo. Eu quero te agradecer aí muito mesmo, Bruno. Sobre a parceria aí para um futuro curso, a gente vai conversando. Agora tu viu que tem público, né? É, o pessoal tem interesse, a gente vai fazer o possível aí. 2018, quem sabe a gente consegue fazer uma coisa. O pessoal reforçou o interesse. Bom, Bruno, valeu mesmo, cara. Obrigadão. O pessoal está agradecendo aqui também. E Abraço. até a próxima oportunidade. Valeu. Logo, tchau, tchau. Fala, pessoal. Deixa eu atualizar aqui o bate-papo. Só um momentinho. Atualizar o bate-papo aqui para aparecer aqui todo mundo. Vamos ver aqui.
Bom, meu chat não quer aparecer aqui, não quer mais atualizar, mas é isso. Muito obrigado aí por todo mundo que assistiu a Terças com o Especialista de hoje. Se vocês tiverem alguma dúvida aí, podem encaminhar aí no e-mail da Escola de Impressão 3D, que é o contato@escoladeimpressao3d.com.br. E é isso. Por esse ano aí nós não teremos mais Terças com o Especialista. Essa foi a última do ano, dia 12 do 12. Tivemos a 12ª palestra, então foi para marcar aí mesmo, bem legal, a palestra foi excelente, espero que o conteúdo aí tenha agradado a todos vocês. Está aqui o Paulo Alexandre falando, bacana, obrigado gente, o Jaime também falando aqui, ó, ainda existe muita coisa para aprender e sempre coisas novas para admirar. Exatamente, Jaime, todos os dias estamos aprendendo. O Paulo Alexandre, pena que perdi algumas terças por causa do trabalho. Enfim, valeu, gente. Valeu aí, Paulo Alexandre. Ricardo de Sena, obrigado pelo convite. Abraços. O Eduardo, boa noite, pessoal. Obrigado. O Luiz aí também falando parabéns, Bruno e Godoy. É isso aí, pessoal. Eu vou... Aí, ó, Gabriel também. Grande abraço ao Gabriel. Deixa eu colocar aqui novamente as fotos dos especialistas que passaram por aqui durante esses meses aí, só tenho a agradecer a todos, Alexandre Aravecchia, deixa eu ver aqui quem mais, o Patola, passou o Emanuel Campos ali também já, Daniel Ruamani, o André Ruiz aí que falou para nós também, nós tivemos o Alex Borro aí também, tivemos, o Emanuel gostou tanto que fez duas vezes, a Tassiana Pereira da Bioimpressão, tivemos a doutora Maria Kunkel, tivemos também o Cícero Moraes. E agora, para fechar aí com chave de ouro, o Bruno Gobato. Valeu, pessoal. Grande abraço para todo mundo e até a próxima Terças com o Especialista. Valeu. Até mais.